que é o Tim Arnold. Tim Arnold, as máquinas, Piratas do Caribe, Atlantis, Kingpin, Sky Jump, Spin a Car, Rolling Queen, Circus. É muita máquina e pouco tempo. É muita máquina e pouco tempo. É um absurdo. Tem outra fileira aqui ainda. Essa fileira só. Olha aqui uma haunted house limitada.